Fala, minha gente! Vamos conferir agora mais um trecho. Trecho esse da madrugada do Big Brother Brasil. Festa top 5. A festa tá bacana demais, tá animada. Vários momentos marcantes. E você vai conferir agora mais um desses momentos. Mas desde já eu te peço: se inscreva no canal, ative o sininho, deixa aquele joinha bacana. Pois aqui você fica por dentro de tudo que acontece no Big Brother Brasil. Já tivemos Kevin, o Chris, tivemos também Mumuzinho. Gente, ele, Pedro e Scooby, ficou bebaço falando um monte de besteira. Arthur Aguiar ficou dizendo que era o pai de Scooby, cuidando de Pedro e Scooby, porque Scooby estava falando umas bobagens. E isso e muito mais você vai conferir agora. Bora conferir mais um momento top aqui. Então, de olho na tela, bora pro vídeo. Festa top 5 do Big Brother Brasil. Bora lá ver mais um trechinho bacana dessa noite animada. Eu